y para enfrentar era atleta diretamente de Ipatinga. Vamos às nossas apresentações oficiais. Ela, no corner azul. Faça o barulho, recebo. Kênia Santana. Ela, que também está estreando no box. Vem diretamente de Ipatinga. Me desculpa, da equipe Hope Team. No corner vermelho. Faça o barulho, recebam. Natália Silva. No nosso arco central B do box. Lembrando que essa luta é vale o cinturão da categoria até 55 quilos. Vocês já conhecem as regras, só obedecer, se proteja o tempo todo, cumprimentem. Boa luta! Yeah.
Nesta tarde, obrigado a Hope Team da Natália Silva e a FT Team da Kênia Santana pelo show que vocês deram aqui hoje. Faz barulho aí, galera. TF Team. Pingo d'água? O que é isso? A sociedade? Dê um salve, Pingo d'água. Bom, galera, para muitos pode ser novidade, mas para alguns já é mais do que notório isso aí. O responsável pela minha vida hoje ter tomado esse rumo, eu vou chamar aqui o mestre Joel Laje Barbosa, da velha guarda. Ô Joel, entrega esse prêmio, por favor, meu amigo. São 25 anos de história no Muay Thai e mais uns 20 de boxe. Responsável pelo meu time, responsável pela minha salvação, Joel Laje Barbosa. E a campeã, por decisão dividida, vai para o corner